Bem-vindos a mais uma aula aqui do canal O Analista. Se você é membro do nosso canal, muito obrigado por nos ajudar nesse projeto. E se você está tendo acesso a essa aula e não é membro do canal, considere-se se tornar membro do canal, porque a gente tem várias aulas exclusivas só para membro, tá bom? Então se você está tendo acesso a essa aula, não esquece aí de dar uma olhadinha no nosso clube de membros aqui do canal. E na nossa aula de hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre SSD e memória RAM. Qual é o momento para você aumentar sua memória RAM ou colocar um SSD na máquina? Qual que faz realmente aí mais diferença? A gente vai conversar um pouquinho sobre isso no vídeo de hoje. Aqui no caso nós estamos falando especificamente de notebooks, tá? Aí a gente não vai considerar aqui no caso memória RAM ou HD de computador desktop, porém você pode aí levar essa mesma linha de raciocínio, tá? É que a gente vai fazer um vídeo específico para falar de computadores, porque tem alguns detalhezinhos que é bom a gente considerar. Então, basicamente, quando que vai ser necessário você colocar um SSD na máquina? Basicamente, o que você precisa analisar no seu, na sua performance, na sua utilização, é: aplicativos estão demorando para abrir? Sistema operacional está demorando para inicializar? Você está tendo problemas quando você entra no gerenciador de tarefas do seu Windows? Você está tendo problemas lá com HD em 100%? Esse é o momento de você sentar e considerar colocar um SSD na máquina. Qual que vai ser a diferença aí? Muito provavelmente, se você está tendo problemas para abrir programas pesados como editores de vídeo, jogos e etc. Você está tendo problema para inicializar o Windows, né? Iniciar ele, está demorando muito, está diferente de quando você comprou. Não só isso, quando você entra lá no gerenciador de tarefas e está em 100% a utilização do disco, então aí nesse caso talvez seja a hora de você colocar um SSD na máquina. Por quê? O HD ele é um sistema mecânico, então depende de funcionamento ali das agulhas, muito parecido, para quem não sabe, com o vinil. Né? Quem é das antigas aí vai saber o que é vinil, já vai ter utilizado provavelmente um vinil na vida. Então o HD ele funciona dessa maneira, são agulhas que funcionam aí com magnetismo e elas vão funcionar realmente fazendo esse movimento que eu estou fazendo aqui com a mão. Com o tempo é uma coisa mecânica geralmente se cai no chão, notebook pode ser que tenha alguma queda ou algo do tipo, e se está fazendo uma leitura, isso pode ocasionar aí num problema no HD. Mas não só isso, as coisas mecânicas com o tempo costumam a piorar a sua performance, né? Então se uma coisa que funcionava rápido vai acabar funcionando aí um pouco mais lento. Lembrando que, por exemplo, no HD existem também velocidades. Tem a velocidade, por exemplo, 5.400 RPM, e que tem muitos notebooks que hoje em dia tem esse HD instalado, tá? Eu já trabalhei na Dell, como eu já contei para vocês aqui em alguns vídeos, e a família Inspiron, algumas famílias aí, vinham de fábrica com HD de 5.400 RPM. Então a velocidade era um carro 1.0. Existe HD, por exemplo, hoje em dia de 7.200 RPM, que vai ser um pouquinho melhor, mas não é comparado ao SSD. Tá? E o que é o SSD? Vai ser uma placa, vai funcionar de maneira digital, então não vai ter a parte mecânica para atrapalhar. É mais seguro se caso tiver alguma queda, algum movimento muito brusco. Não vai arranhar, né, o CD, por assim dizer, de gravação. Então vai ser bem mais seguro. Então esse é o momento de você colocar SSD. Qual que vai ser o momento de você colocar memória RAM? Aí você vai ter que analisar um pouquinho como que é a sua utilização do seu notebook. Por exemplo, você joga. Os jogos são pesados. Vai precisar de colocar mais memória RAM. Se, por exemplo, se você tem 8 GB de memória RAM, aí o ideal para jogos hoje em dia é de 16 para cima, jogos mais pesados, tá? Você utiliza, por exemplo, para o seu notebook para editar vídeos. Lembrando que tem alguns outros fatores, né, que podem desenvolver aí na questão aí de performance do seu notebook, como placa de vídeo, processador, etc. Mas eu estou considerando aqui que o processador e a placa de vídeo existem e são bons, tá? Processador sempre vai existir, né? Mas a placa de vídeo nem sempre, às vezes é integrada. Então aí talvez seja necessário você colocar uma memória RAM melhor. Qual que vai ser o outro momento? Você costuma utilizar, por exemplo, bastante abas do Google Chrome aberta? Quando você navega com o seu navegador da internet, ele demora para abrir as páginas? Isso é porque, se ele está demorando, é porque ele está consumindo muita memória RAM.
Então, é necessário você aumentar um pouquinho mais porque a sua utilização está exigindo mais memória RAM, tá bom? Então, basicamente, qual que é o notebook ideal? É aquele que tem, na minha opinião, SSD. Existem diferentes níveis de SSD. O NVMe é aquele que vai conectado diretamente no seu notebook. O SSD 2.5 é aquele que tem o mesmo formato do HD, mas não vai ter agulha, então ele vai ser mais seguro de você utilizar. E memória RAM, colocar aí 16 GB para cima, se você for um usuário que utiliza bastante o seu equipamento. E com relação a SSD, sempre tem SSD na sua máquina, independente de qual seja. O NVMe ele vai ser um pouquinho melhor, mas tem o SSD 2.5 também, que não vai ser grandes problemas. Tá bom? Então, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de se inscrever aqui no canal se você é um usuário novo. Deixa o like e compartilhe com seus amigos. Até a próxima!